i O vestibular de verão 2022 da Udesc está com inscrições abertas até o dia 17 de janeiro. Ao todo, são oferecidas 1275 vagas em 52 cursos de graduação presenciais e à distância em 12 municípios catarinenses. O edital e o formulário de inscrição estão disponíveis no site udesc.br/vestibular. Neste ano não haverá prova. O vestibular será feito através de um processo seletivo especial, onde o candidato escolhe entre dois critérios de seleção. Nota Geral do Exame Nacional do Ensino Médio, disponível apenas para os candidatos que prestaram a prova do Enem em 2017, 2018, 2019 ou 2020, ou ainda a Média Final Geral de Conclusão do Ensino Médio, disponível apenas para os candidatos que já concluíram o Ensino Médio. Nas vagas de cada um dos dois critérios, a reserva de 30% pelo Programa de Ações Afirmativas da UDESC, sendo 20% para candidatos que fizeram todo o ensino médio na rede pública e 10% para candidatos negros. As inscrições serão homologadas a partir de 10 de fevereiro e a primeira chamada está prevista para ocorrer a partir de 17 de fevereiro. Os aprovados ingressarão no primeiro semestre letivo de 2022, com início previsto para 28 de março.